Família e amigos participaram das homenagens à professora Roberta Gardaz, sepultada na manhã desta quarta-feira no cemitério Portal do Céu, em Pato Branco. A Secretaria Municipal de Educação emitiu nota de pesar, lembrando a forma gentil e carinhosa como a professora Roberta tratava a comunidade escolar no Semei Parque do Som, que agora vai levar o nome em sua homenagem. O decreto municipal foi assinado pelo prefeito Agostinho Zucchi e publicado no Diário Oficial. A comoção que sua partida precoce provoca nos Pato é sinal do reconhecimento e da gratidão pelo seu trabalho profissional como docente e gestora, ao longo de 12 anos como professora municipal, destacou a nota oficial emitida pela Secretaria Municipal de Educação. E agora. A creche municipal que ela atuava como diretora levará o seu nome.